Nesta área de 320 metros quadrados estão cultivados mais de 11 mil pés de rúcula no sistema de hidroponia, que é automatizado e o cultivo é feito na água. A verdura adaptada ao clima fresco começou a ser utilizada na região sul do Brasil e logo se popularizou no país devido às propriedades nutricionais. Mas aqui nem sempre foi assim. Durante três anos, nesta hidroponia, o Leandro se dedicou a produzir alface, cebolinha, agrião e salsinha. Ao olhar para o mercado, veio uma constatação. Era preciso segmentar ainda mais o negócio. Aqui no espaço a gente tinha uma diversificação maior de produtos e não tinha a quantidade necessária. Então a gente viu essa demanda aí, pouco explorada, nós conversamos com o nosso... Nosso consultor técnico, ele falou que tinha uma grande possibilidade, né, de explorar esse mercado e a gente começou a a fazer a mudança. A rúcula é uma das folhosas mais difíceis de serem produzidas no sistema hidropônico, já que é bem mais exigente. A cultura precisa de soluções nutritivas bem balanceadas. O Murilo é o responsável pela assistência técnica Desde que o Leandro passou a mexer com a hidroponia em 2015. Ao saber da intenção do horticultor em fazer a segmentação, o consultor técnico percebeu que haveria uma possibilidade real de ampliar a produção. O Leandro ele assimilou bem a técnica né, de produzir na hidroponia. E ele partiu para a rúcula porque é um mercado que está aberto, é mais complicado de produzir rúcula na hidroponia. E como a técnica dele já estava bem aprimorada, ele, ele partiu para esse mercado. Ele consegue ter uma quantidade, uma produtividade maior, conseguindo equilibrar esses, esses nutrientes, essa adubação dele. E essa segmentação de mercado resultou no que todo mundo busca: redução de custos e aumento na produção. Houve um aproveitamento maior do espaço. Na área onde ficava uma alface, hoje são cultivadas três rúculas. Também ocorreu o encurtamento do ciclo em comparação com a alface. Nós reduzimos um funcionário né, registrado, nós reduzimos a compra de insumos, né, compra de sementes, né, é, baixamos o custo de produção e automaticamente tivemos um pouco mais né, de lucro. Né, na nossa produção. A gente levava aí para tirar uma alface de 35 a 40 dias. Com 25 dias a gente já está tirando a rúcula. E a qualidade agrada consumidores como o Alberto, um dos mais novos clientes do Leandro. Ele se mudou para Dourados no início do ano e sempre que possível passa aqui para ver as novidades. Como eu tenho um filho pequeno, a gente sempre procura. É o melhor para os filhos. E eu achei interessante, passei para conhecer a loja dele, vi que os produtos são excelentes, produtos de boa qualidade, a loja é muito boa, o atendimento é muito bom. E eu passei a ser cliente dele. Sempre que eu passo aqui perto, eu procuro levar um produto dele que é muito bom. Embora nem todas as folhosas, como a alface e a couve, sejam produzidas aqui... O Leandro estabeleceu parcerias com outros horticultores para garantir o fornecimento. Nós temos os produtores parceiros, né? Então, tem produtores que produzem couve, outros produtores que produzem alface, outros salsinha, cebolinha. A gente se juntou a esses produtores, fizemos uma parceria, então a gente. É fiel a esses produtores, só pega com ele, a gente confia no material que eles têm, na produtividade que eles fazem, na mesma concepção que a nossa produtividade. A loja foi montada há menos de um ano. Com isso, ele passou a vender outros produtos. Desde então, tem obtido um bom retorno com a melhora da apresentação dos itens. Nós fizemos um investimento, né? Chegamos à conclusão que era necessário fazer esse investimento. Então, assim, isso tornou um ambiente mais limpo para a gente poder atender os nossos clientes. Né? É uma disposição melhor, é uma visibilidade melhor. Não é porque nós estamos num, numa horta, né? num sistema de cultivo, que a gente não vai dar uma cara melhor para o nosso negócio. Para o consultor técnico mostrado no início da reportagem, o negócio só foi para frente. Porque o Leandro colocou em prática todas as orientações. A gente está sempre conversando, é um, uma pessoa muito dedicada e os resultados dele estão tá vindo por de mérito dele mesmo, do trabalho dele. Ele é esforçado, está aqui direto. Então a gente fica feliz porque é, acompanha uma pessoa de sucesso. Né? Então a gente só orienta, mas o mérito é todo dele. Toda a produção do trabalho dele. E será que a receita para que o negócio com a hidroponia desse certo tem mais ingredientes? Para o Leandro, com certeza a resposta é positiva. A gente procura né, atender bem a nossa clientela. Nós passamos por tempos difíceis aqui, foi muito investimento e aqui deu certo, graças a Deus, com muita persistência, né, muita administração, tudo na ponta do lápis.